Você sabe qual é o valor da sua empresa? Você já perguntou como é que constrói o valor da sua empresa? Eu sou Cláudia Hausner, diretora da HH Inteligência. É uma empresa especializada em fazer valuation, dizer qual é o valor da sua empresa. O valor da sua empresa é uma consequência de alguns atos e fatos que vão ocorrendo e sendo construídos ao longo do tempo. A principal base dessa construção são os indicadores econômico-financeiros da empresa. Estudando vários casos, fizemos uma plataforma, e essa plataforma ela elenca um conjunto de indicadores baseado em cima de demonstração de resultado, balanço patrimonial, fluxo de caixa e todas as saídas de caixa da empresa que são decorrentes de compras, tanto de matérias-primas como as despesas operacionais, como todo o pagamento efetuado ao longo do tempo são estudados. Esses pagamentos, essas saídas de caixas, elas resultam num indicador chamado EBITDA, que é basicamente a sua liberação de caixa disponível para você fazer investimento, para você fazer aquisições melhores, negociar a redução da sua dívida. E o mercado todo de valuation trabalha em cima do conceito de múltiplos de EBITDA, ou seja, dentro do seu setor tem uma avaliação, uma percepção de mercado que diz que você vale determinados múltiplos de EBITDA. Então, desenvolvemos uma plataforma de gestão de custo, é assim que a gente chama, e essa plataforma de gestão de custo, ela basicamente estuda todas as saídas de caixa, e essas saídas de caixa geram o EBITDA, e sobre o EBITDA a gente gera o valor da empresa. O valor da empresa, ele é básico no momento inicial, que fazemos o primeiro estudo, e ele pode ser construído e melhorado e crescido. Então, assim, o modelo de gestão de custo é a solução que nós demos para a implementação de construção de valor nas empresas. A gente tem uma metodologia, essa metodologia é baseada na construção de um diagnóstico. Esse diagnóstico é uma fotografia da sua situação real, presente, e essa fotografia, ela além de dar os indicadores, KPIs, são indicadores de performance, ela também apresenta um valor da empresa. Sobre esse valor e sobre todo esse conjunto de informação que a gente levanta, a gente consegue calcular o potencial de redução de despesas e saídas de caixa. Esse potencial de redução de despesa de caixa, uma vez decidido pelo cliente, ele gera uma ação de gestão dentro da empresa, e essa ação de gestão, ela não é mais uma plataforma, ela é uma ação efetivamente das pessoas, e a HH implementa então essa redução de custos e saídas de caixa. E essa redução de custos e saída de caixa naturalmente aumenta o EBITDA, e esse EBITDA naturalmente maior resulta em um valor maior da empresa. O valor da empresa, ele é a base de algumas coisas, que é tanto na posição entre sócios, em uma posição de sucessão, como para você realmente entender que dá para você construir, crescer e ir fazendo um posicionamento de mercado diferente do que você fazia antes. E para finalizar, é importante dizer que é muito fácil fazer acesso a isso. É um link, e nesse link que é disponibilizado, ele na verdade ele gera todo por etapas autoexplicativas, ele gera todo as informações necessárias para você chegar até a parte do diagnóstico. Não obstante, a gente sempre vai, visita e conversa com o cliente. Então, o link vai estar disponibilizado aqui embaixo, e vocês, por favor, entrem em contato quando vocês tiverem interesse de estar discutindo o valor da empresa de vocês e a potencialização de crescimento de valor, que é o principal objetivo, a gente acredita, de todo empresário e de toda empresa constituída. Uma coisa que é importante dizer
É que assim, toda a fase de coleta de dados, levantamento das informações, geração dos indicadores do diagnóstico, por ser uma plataforma solução eletrônica, é gratuito. A partir desse momento, a gente tem uma reunião de discussão da potencialidade de redução de custo, que é a que vai efetivamente resultar no maior valor agregado da empresa. Essa discussão, ela gera um potencial de redução de custo que é a base de remuneração da HH. Ou seja, a HH se remunera dentro da economia que ela gera de custos e de saídas e despesas da empresa. Então, em nenhum momento gera algum acréscimo de custo. Pelo contrário, ela é remunerada pela performance efetiva de redução de custo obtida através de vários estudos de uma ação gerencial e de desenvolvimento e implementação da solução dentro da empresa. Se você quiser saber mais, entre em contato.